é o Murilin 1.2, porque esse daqui é meu canal secundário. O meu primeiro canal, Murilin 1.0, foi excluído. Não sei por quê, não sei. Mas ele foi excluído. Aí eu não sei o que aconteceu, porque ele foi excluído. Esse daqui é meu canal secundário e esse é um dos primeiros vídeos. E eu já espero que esse canal cresça muito que nem o outro. O outro tinha 22 inscritos. Eu sei que isso parece muito, mas muito pouco comparado aos outros. Mas aquilo pra mim já era muita coisa. Muita, muita mesma coisa. Por isso que eu peço pra vocês. A gente tem que crescer que nem o outro canal. O máximo possível. Até ultrapassar, se for possível. Mas a gente tem que conseguir mais inscritos. Porque esse é o nosso canal secundário. E o canal secundário não pode ficar pra trás, né? Então. Esse é um dos meus primeiros vídeos. Essa é a minha foto de perfil. E esse é meu nome. E é com o M aqui, ó. E o 3.0. Exatamente. E eu espero que vocês gostem muito dos vídeos que eu vou fazer. Eu vou fazer com muita gratidão. Então, falou!